Saudações corrosivas! Estou aqui em São Luís do Maranhão para curtir um dos melhores passeios do país, no Brasil Mototour. E junto comigo, pilotos de diversas partes do Brasil. Vou apresentar um por um aí. Meu nome é André Frison, sou de Campinas, São Paulo. Rodrigo Nogueira, Campinas também, pela primeira vez. Roberto Schiano, Goiânia. Expectativa monstra para poder fazer isso aí. Tonico, Campinas. Vamos acelerar. Marcelo de Jacareí, desde o começo do ano aí esperando o passeio, muito empolgado, e estamos aí. Uruca, São Paulo, só aguardando chegar para andar de moto. Alain, Viçosa, Minas Gerais, vamos acelerar bruto, hein, galera? Rafael Sorocaba, vamos acelerar aí, galera. Do rodeio. Aí, Luciano, Posse, Goiás, vê se consigo andar com a moçada aí. Aí, Israel de Recife, vê se aprende um pouco aí com essa rapaziada. Marquinhos de Viçosa, com muita expectativa. Bomba! Dá tempo aí! Bomba o Eterno de Campinas, o mais experiente da turma. Vocês viram aí, o pessoal tá bem animado. Saímos agora há pouco de São Luís Maranhão, rumo à Barreirinha, são 260 quilômetros. Daqui a pouco vamos nos encontrar aí com o Dimas. Aí sim, a aventura vai começar daqui pra frente. O Dimas está ali dando um briefing agora a respeito, né, que os participantes vão poder trabalhar amanhã e curtir um pouco melhor aqui as dunas, os lençóis maranhenses aqui na cidade de Barreirinha. É como se está com o maior prazer, com a maior satisfação. Finalmente chegamos aqui em Barreirinha, na base Brasil Mototour. Ao meu lado, o anfitrião aqui, Dimas Mato. E aí, Dimas? Expectativa para amanhã, né? E a turma toda já chegou aí, doida para acelerar. Pois é, depois dessa longa viagem que vocês fizeram até aqui no Maranhão, só aumenta a nossa responsabilidade de fazer um belo passeio para vocês. Então hoje é um dia da adaptação aqui, todo mundo já está sentindo o calor, ó. A gente são 10h30 da noite, já está 26 graus de temperatura, então a expectativa eu sei que é muito grande. Então hoje é um dia para o pessoal conhecer a base, cada um já escolheu a sua moto, já todas ali prontinhas, já experimentaram os seus equipamentos. E agora é só a expectativa mesmo de para começar amanhã cedo os passeios. É isso aí, então amanhã vocês vão poder conferir um pouquinho como é que vai ser o primeiro dia aqui do passeio do Brasil Mototour 2010. Vambora então, Dima. Vamos dormir porque amanhã tem muita coisa. Vamos, né? Que amanhã o dia será longo. É isso aí. Tudo preparado aí, Jesus? Tudo preparado, as botinhas já estão todas funcionando, estamos dando uma aquecidinha nelas aqui para já deixar pronta para os pilotos acelerarem as crianças aí. Bom, primeiro dia aqui do Brasil Mototour, depois de uma noite conchegante ali, com ar-condicionado e tudo, junto com a turma. Tá aí, Dimas, o que, que o pessoal pode esperar aí pro primeiro dia de brigadeira? É, hoje é uma primeiro momento de adaptação, você vai se adaptar ao equipamento, à moto nova, ao terreno, ao calor. Então hoje é um dia bem assim de adaptação, é um dia bastante intenso. Vou ser sincero, tô aqui com o pessoal de tudo quanto é canto do Brasil. Eu acho que não sou só eu não, viu? Mas o calor aqui é calor de deserto, realmente. Saudade das pedras, hein? Ai. Pra quem vê de Aroeira na Paraíba, isso aqui é mesmo que queijo, meninas. O café. É pão de queijo. Tá vendo? Saudade do minério de ferro, viu? Que saudade. We'll be right back.
Bom, agora vamos dar um mergulho aqui junto com a turma. Essa água aqui é cristalina. Todo mundo mergulhando lá, vambora. De roupa e tudo. Olha aqui, ó. Cara, eu tô de lado. Ah, garoto! Simplesmente demais, o Dimas não mentiu. Gostaram desse trecho aqui? Muito. Vamos fazer o seguinte, depois de andar bastante aqui sobre as trilhas do Maranhão, vamos enfrentar aqui um rio. Bravio. Bravíssimo. Agora vamos fazer aqui o cross boy. Mas aí, depois de ter relaxado, feito um passeio aqui pelo Rio, estamos em Cardosa. Dimas, o que o pessoal pode esperar daqui pra frente? Metade ainda do primeiro dia. É, foi só a metade do primeiro dia. Eu falei que ia ser um dia intenso e vai ser. Agora é o retorno, a gente pega algumas trilhas que a gente já fez na ida ou outras novas. É bem gostoso porque agora vai fluir rápido. O negócio vai ser legal agora. Então vambora, né? Bora. Terminou ainda o dia, retornamos aqui à base. O pessoal tá aí comentando a respeito das trilhas. Agora é a hora de quê? Colocar as roupas aqui, ó, nas caixas para poder limpar. Aí sim amanhã tem muito mais. Mas daqui a pouco ainda vamos enfrentar ali as dunas, vamos conhecer, fazer um passeio aqui de jipe, ver como é que é aqui os Lençóis Maranhenses. Continuando o passeio do Brasil Mototour, postamos as fotos lá na base. Agora o Joca vai falar um pouquinho, que tem uma surpresa aí pra vocês. Fala aí, Joca. Pois é, Léo. Agora nós estamos indo conhecer o Parque Nacional dos Lençóis Maranhenses, né? Nós temos um acordo com o Ibama, nós não vamos visitar o Parque Nacional de moto, só as Toyotas, porque nós não podemos andar naquelas dunas, tá bom? É uma área de proteção, realmente, o Ibama tá sempre em cima. Então, são esse tipo de carro. Vocês vão ver que a trilha é muito pesada, muito difícil. E daqui uma meia hora nós vamos chegar lá. Nós vamos precisar de 30 minutos para cruzar um trecho de uns 10 km só, tá bom? E aí vocês vão ver as dunas, que lugar muito, muito bonito. Né? Especial. É, especial. Vocês vão gostar. Tá aí, ó. Se você não teve oportunidade ainda, vale a pena não só vir no Brasil Mototour, mas conhecer também aqui a região dos Lençóis Maranhenses.